para a alegria da democracia brasileira e para o sistema de justiça do país, o Supremo Tribunal Federal, através do Alexandre de Moraes, está um a um enquadrando os bolsonaristas que lideraram movimentos antidemocráticos, movimentos de ataques ao Supremo, ao Congresso e à democracia brasileira. É o que você, trabalhador e trabalhadora, acompanha aqui no canal TV Resistência Contemporânea. Vamos fazer uma lista rápida aqui. Sara Giromini, cadê a Sara Giromini que usou armas, né, fazendo fotos nas redes sociais, ameaçando, citando os nomes e ameaçando o Supremo Tribunal Federal? Cadê a Sara? Cadê o Alan dos Santos? Fugiu, morrendo de medo de ser preso. Os irmãos Weintraub. O Ernesto Araújo, ex-ministro, ex-chanceler das Relações Exteriores. O Olavo de Carvalho, que todo dia perde na justiça uma ação. Cadê o Daniel Silveira, o bombadão, que fez um vídeo violento, ameaçador, citando os nomes dos ministros do Supremo Tribunal Federal? Cadê o Sérgio Reis? Será que já parou de chorar? Será que já saiu debaixo da cama? O deputado Ottoni de Paula, Ottoni de Paula. Cadê o corajoso Ottoni de Paula, deputado do Rio de Janeiro? O Amado Batista que vai ser agora, tá na lista, deve estar na lista. Cadê esses caras? Todos eles foram e são insuflados pelo chamado gabinete do ódio que foi montado lá atrás, nas eleições de 2000 e 18. E quando Bolsonaro venceu as eleições, esse gabinete do ódio foi colocado, segundo a imprensa, tá, dentro do Palácio do Planalto. E sabe um dos dirigentes desse gabinete do ódio? Exatamente, o Carlos Bolsonaro, o 02. Só que o 02 tá apavorado. Ele teria ligado ao pai, pedindo ajuda, pelo amor de Deus, porque está com medo de ser o próximo da lista do Alexandre de Moraes. E seria muito interessante o Supremo Tribunal Federal chegar ao filho do presidente da República, que, segundo, repito, grande parte da imprensa é o responsável por difundir nas redes sociais do Brasil todo tipo de ameaças à democracia, ao Estado Democrático de Direito do país e aos ministros, autoridades da República Brasileira. Olha a notícia: Carlos Bolsonaro liga para o pai com medo de ser preso, diz colunista. O colunista Guilherme Amado, do Metrópolis, soltou nota neste sábado onde relata telefonema do vereador Carlos Bolsonaro, do Republicanos, do Rio de Janeiro, para o pai, o presidente Jair Bolsonaro, sem partido. De acordo com o colunista, o telefonema, após longo tempo sem falar com o pai, pois Carluxo está rompido com a primeira-dama Michele Bolsonaro, foi para desabafar. O 02 está apavorado com a possibilidade de ser preso. Ele acha que será o próximo na fila do ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes. Carlos ligou cobrando mais ação do pai, que entrou nesta sexta-feira, como já falamos aqui no nosso canal, no Senado com o pedido de impeachment de Alexandre de Moraes. Então tá aí, Carlos Bolsonaro liga para o pai já chorando, morrendo de medo de ser o próximo da lista do ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes.
todos os bolsonaristas que atacaram e atacam a justiça brasileira, a democracia brasileira, estão sendo enquadrados pelo Supremo Tribunal Federal, tendo à frente, como já falamos, o Alexandre de Moraes. Escreva teu comentário é fundamental para o debate político. Se inscreva no canal, ajude a gente a chegar aos 120 mil inscritas e inscritos, e se você puder e quiser, apenas se você puder e quiser, financie o projeto, R$ 2,99 ao mês, para você entrar como membra ou membro da TV Resistência Contemporânea. Muito obrigado pelo apoio e até o próximo vídeo.